Vamos colocar a caixinha dos passarinhos. Hoje vamos colocar banana, uva, mamão, morango, manga, laranja-lima, tenebro, granulado de banana, extrusada nativos, mistura para pássaros com whey protein, mistura para pássaro preto, níger, farinhada de ovos, quirela, água e um bebedouro para os colibris. Agora eu vou deixar a câmera aqui pra gente ver os passarinhos que vão aparecer nessa caixinha.